eles sabem das coisas. Adoraram e ainda pediram um bis. Fiquei muito feliz em saber que ele vinha na minha festa. Você canta tanto quanto ele. Então eu tenho muito prazer em falar isso para você. Eu falo isso de convicção. Você é um grande artista. E o Helder é um talento. O talento, a perfeição, a voz. E vocês notam o primor, o cuidado profissional que o Helder toma com a sua estampa. As suas roupas são bordadas profissionalmente, com material de qualidade. Eu estou aqui para assinar embaixo. Já conheci o trabalho dele. Fiquei muito surpreso com a surpresa que ele me fez. Eu tenho certeza que aqueles que conheceram o trabalho dele, fazendo uma palestra, observando um show, vão ficar encantados e impressionados com aquilo que vão assistir. É o melhor de todos, porque o humilde músico deve confessar, esse cara canta de verdade. Canta muito bem, arrebenta, viu? Globo Rio, carioca como você. Acreditar no que está em cima do palco é que você ouve também. Não é Elvis só na figura, é Elvis no som. Você fecha os olhos, você tem a certeza de que Elvis Presley está na sua frente. Parabéns, hein, Helder? Ou melhor, parabéns, Elvis. E principalmente porque assisti seu show, sou um fã seu, por um trabalho extraordinário. O Helder, na minha opinião, é o melhor cover do Elvis que eu já vi, não só aqui no Brasil, que são poucos, mas é um dos melhores dos Estados Unidos, onde são mais de 50 mil. Eu tive a oportunidade de fazer reportagens em Las Vegas e outras cidades americanas sobre os impersonators, que são aqueles que vivem da imagem de Elvis Presley. E o Helder, indiscutivelmente, é o melhor de todos, na minha opinião. The Pelvis!